Diversão e muita descontração marcaram o lançamento do projeto por dentro da capital, rumo aos 300 anos, em uma manhã onde alunos da Escola Municipal Tacílio Sebastião da Cruz visitaram os principais pontos culturais e turísticos de Cuiabá. Idealizado pelo presidente da Assembleia Legislativa, deputado Eduardo Botelho, a primeira edição contou com a presença do historiador, professor e escritor Moisés Martins, que não escondeu a emoção ao comentar a iniciativa do deputado Eduardo Botelho. Atitudes como essa... Só partindo mesmo de uma pessoa simples, como é o presidente, né? E ele mostrou essa simplicidade, ele não escondeu a sua origem, e isso é muito importante. Pela primeira vez eu assisto pessoalmente uma autoridade descer do seu posto de autoridade e vir ao encontro de crianças, de jovens, que serão os futuros homens do amanhã, homens e mulheres, e ele fazer esse tour mostrando os lugares, vamos dizer assim, históricos de Cuiabá. O tour histórico partiu da Assembleia Legislativa em direção à Catedral Basílica Senhor Bom Jesus de Cuiabá. Em seguida, uma rápida parada no Palácio da Instrução, localizado no Centro Histórico da capital. No trajeto, que percorreu ainda o antigo Campo do Urique, local que já foi sede da Assembleia Legislativa e hoje abriga a Câmara de Cuiabá, uma rápida parada para fotos no Marco Geodésico da América do Sul. O próximo ponto visitado foi a Orla do Porto, onde estudantes puderam conhecer um pouco da importância do local para Cuiabá. Palco de disputas esportivas, comércio pujante e de noites embaladas pela música, o Porto ainda é uma vasta lembrança na memória de quem cresceu na região. Eu tive o privilégio de conhecer essa região aqui toda ainda, quando as águas ainda não eram poluídas, aqui pescava-se pintado, jaú, pegava direto aqui. E era uma região assim, muito festiva mesmo, que era o movimento de Cuiabá, o centro maior era aqui nessa região do Porto. Tinha o campo aqui do bode, que o pessoal falava, o campo do bode, mas eu mais trabalhava nessa época, né? Porque eu trabalhava de dia, o dia que tinha jogo no campo eu ia lá vender refrescos, refresquinho que ficava numa sacolinha prática, que tinha um canudinho para furar. À noite eu vendia amendoim torrado aqui na frente de um cinema. De volta ao ônibus, a poesia deu lugar à música, onde um menino, que hoje é rapaz, sente saudades de um tempo que não volta mais. Milho torradinho socado, canela açucarada, a branca pura daquela gurizada do tempo do campo do Urique. Quando a pandoga finca finco busca pé e o trique-trique pintava o céu com pingos de luz. É tempo bom que não volta mais, só na lembrança de quem foi menino, hoje é rapaz. A curiosidade também marcou a visita. Para quem já plantou, colheu e vendeu bananas, a pergunta da jovem estudante foi de fácil resposta. Deputado, porque quando as pessoas nasciam, o nome das, o apelido das pessoas era Papo Banana? Porque lá tinha muita banana, o pessoal produzia muita banana, inclusive meu pai plantava banana. Eu ia na roça, eu mesmo plantei muita banana, cortei banana, nós cortávamos banana e a gente trazia para vender aqui nas feiras. Na Igreja São Benedito, uma última pausa para a bênção do padre com direito a um pouco da história do local para os cuiabaninhos e cuiabaninhas do futuro. São dois desejos que se encontram. O desejo da igreja de favorecer a construção e a perpetuação da memória histórica, valorizando inclusive a cultura cuiabana, com o desejo da Assembleia Legislativa, também contribuir na preservação da memória histórica. O projeto Por Dentro da Capital, rumo aos 300 anos, foi criado com a finalidade de valorizar a cultura da cidade e, ao mesmo tempo, incentivar o conhecimento através da prática. Para nós, Escola Tacílio, foi um presente, porque a escola já estava trabalhando, né, com a temática de Cuiabá e esses alunos do terceiro ano estavam desenvolvendo o trabalho de igrejas e praças. Então, quando nós recebemos o convite, ele veio para fazer a culminância. Então, assim, é uma alegria e veio contribuir de verdade com o que as crianças estavam aprendendo em sala de aula. O secretário de Orçamento e Finanças da Assembleia, Ricardo Adriani, ressalta que a iniciativa visa fortalecer os laços da comunidade escolar com a história. É um trabalho positivo, é uma agenda comprometida com o cidadão.
E isso é um braço, né, claro, do trabalho social que vem fazendo essa nova gestão. Durante todo o trajeto, o presidente do Legislativo, o deputado Eduardo Botelho, interagiu com alunos e mestres. O parlamentar falou sobre a continuidade do programa como forma de preparar cidadãos mais conscientes rumo aos 300 anos de Cuiabá. Nós vamos fazer isso mais vezes, vamos fomentar a história nossa, vamos levar a nossa cultura para todas as escolas, vamos viver a nossa cultura. Os gaúchos, onde eles vão, eles criam os CTG aí, por que que nós não podemos também criar o nosso Centro de Tradição Cuiabana, por que que nós não podemos criar o cuiabanês, a linguajar cuiabano, e é isso que nós queremos com esse projeto. Ao final do evento, estudantes receberam um diploma pela participação do tour cultural. Foi servido um tradicional lanche cuiabano, com bolo de arroz, suco de caju e bolo de queijo.